Team HD. Deixa ir aqui o AWP na frente. Mas o bot leva mais um. Agora é Vastik quem abre. Vamos ver a play de Vastik. Já sabem da presença do AWP no back alley. E é para lá que o Vastik vai tentando acelerar. Dois homens vêm pelo bomb site antigo. Rotação pelo CT. Consegue garantir o Nabo ali aquilo no Nope. E agora um para três. Vamos ver o que é que vai fazer o Vastik. Leva aqui o primeiro homem. Vai ter que abrir para cima do Nabo. Já está a presença deste. Consegue garantir a presença. Aquilo aqui é mais um. Nabo está a ser 4. Já é visto. Já é visto pelo Emp. Vai ter que trabalhar. E fecha aqui. Vastik de forma brilhante. A jogar muito bem. Com muita calma. A nova acreditação.